está seu bebê? Querido, olhe para a nossa menininha. Pare seus experimentos por um segundo. O quê? Ah, não! Nosso bebê! O que é de errado com ela? Esses braços são dela? Ai! Acho que vou levar isso. Café pra mim, por favor. É isso. Obrigado. Aqui está seu recibo. O quê? Isso é um total enorme. Quem pegou todos esses doces? Pergunte pro seu bebê. O quê? Não se esqueça do seu café. Aniversário, docinho. Eu tenho um presente pronto pra você. Aqui está. Onde está o presente? Eu estava segurando em minhas mãos. Esse presente, papai. Obrigada. Sim, isso é pra você, querida. Minha nova boneca favorita. Vou chamá-la de Pop. Que bom que você gostou. E um trem. Assim. Eu sei do que vamos brincar! Pop, prepare-se! Aqui é onde você sai! Cuidado! Trem! Por pouco! Mas nós a salvamos! Quem pode resolver essas equações? Ah, você! Mamãe, é a sua vez! Tudo bem! Eu nem preciso me levantar! Uau! É o braço dela? Por que sua mão está aqui, mas você está aí? Você não acertou a resposta, mamãe. Eu estou te dando um zero. O quê? Por quê? Aham! Mamãe Pernas Longas é uma perdedora! Parem de rir, meninas! Vamos ver quem ri por último. Bem, a aula acabou. Estamos livres. Ai! Quem é uma perdedora agora? Veja isso. A garotinha ainda brinca com bonecas. Cucu Dadá! Essa é sua boneca favorita? Estamos prestes a brincar com ela também. Amber, atenção! Quer pegar a boneca? Uma boneca voadora! Você não vai pegá-la! Aposto que vou! O quê? Como ela fez isso? Meninas, vocês já eram! Ah, não! Temos que correr! Não podem ficar longe de mim! Por favor, não! Vamos brincar! Ai! Isso é divertido! Estou certa, Pop! Feliz aniversário, querida! Aqui estão seus presentes! O quê? Por que você não está se divertindo? Você está comemorando com seus amigos! Opa! Ela não tem nenhum amigo! Eu tenho uma ideia! Volto já! Segure isso, querida! Bem, abre espaço para o esqueleto! O papai está trabalhando em um experimento de novo? Não se preocupe, está chegando! Minha poção mágica da hora de brincar! Olha! Ele está vivo! Obrigado, professor! Puxa! O que é esse monstro azul? Oi, pessoal! Eu sou o Oogie Woogie! Quer ser meu amigo? Feliz aniversário, mamãe! Isso é pra você! Ah, obrigada! Oogie Woogie! Você é meu melhor amigo azul agora! O quê? De jeito nenhum! Eu vou ter um encontro de verdade!
convidados para o cinema. Maquiagem rosa claro. Ajeitando meu cabelo. Minha gravata favorita. Eu estou adorável. Colônia azul. Estou pronto. Hug? Não! Eu vou sozinha. Tão injusto da sua parte. Hug não quer ficar sozinho. Estamos sem pipoca. Vou pegar um refil. Espere um segundo. Voilá! Outra porção com sabor de queijo. Obrigado, mamãe. Um beijo para Hug e Hug. Hug, como você veio parar aqui? Ah, um monstro! Bem, eu digo que vamos assistir o filme juntos. Quer pipoca? Ufa, eu comi tanto doce. Opa, pai, mamãe, tanto açúcar faz mal à saúde. Esqueça o acesso ilimitado a doces. Vamos, pai. Haverá um cadeado de combinação no armário. Você não vai quebrá-lo. Ei, mamãe, algum lanche com você? É, tem um armário cheio de doces ali. Ei, está tudo trancado. Você precisa da senha para abri-lo. Aqui está uma pista. Meu trenzinho. Vermelho, roxo, azul, amarelo. Isso mesmo! Oba! Meus lanches! Hug te ama, meu precioso! Ah, não! Hug, você comeu tudo? Não sobrou nada além de embalagens! Opa! Papai, não é o que você pensa! A culpa é dele! De quem? O homem invisível? Opa! Mamãe? Você está de castigo! Vá terminar sua lição de casa. Pessoal, vocês estão convidados para a minha festa. Obrigado, mamãe. Nós iremos. Lucy! Eu quero ver você na minha festa! Claro! Eu estarei esperando! Ei! Você vem na minha festa? Definitivamente! Nunca! Ei, mamãe! Posso ter um convite também? Você não pode, Hug! Você vai assustar todos os meus convidados e estragar a festa! Eu sei como você é! Qual é o problema, Hug? Você está tão triste que ficou azul! Mamãe não me convidou para a festa dela porque ela acha que eu assustaria todos os convidados. Eu tenho uma poção de transformação. Beba e estará tudo acabado. Posso ter um convite? Tudo bem. Ótima festa! Quem é? Oi, pessoal! comida! Legal! E aí, perdedores? Ei, qual é o problema desse cara? Ele está agindo estranho! Mamãe, quem é esse? Opa! Minha mão! A poção parou de funcionar! É um monstro! Corram por suas vidas! Não, pessoal! Esperem! Me liga, mamãe! Tchau, Alex! Hug! Mamãe, isso é muito divertido! Eu vou atender! Essa é a nossa pizza! Uau, que gracinha! Oi! Eu tenho uma pizza para a garota mais linda do mundo!
Tem pizza pra mim? Agora não, Huggy. Mamãe, que tal brincarmos com Pop? Não posso, Huggy. Vou a um encontro. E Mortal Kombat. Da próxima vez. Desculpe. Isso é tão triste. Mamãe não brinca mais comigo. Ei, o que é essa fita misteriosa? Vamos dar uma olhada. Ah, o que está acontecendo aqui? Ah, caramba! O que foi isso? Onde estou? Estou preso dentro do jogo! Socorro! O quê? Quem está aí? Vendo coisas de novo. Shhh, o papai está dormindo. Huggy, cadê você? Huggy, como você foi parar dentro da TV? O quê? Aperte o botão? Ok, eu vou. Ah, não! Ei, socorro! Eu não quero ficar preso aqui. Deixe-me sair. Huggy, é tudo culpa sua. Gente, eu não fiz nada. Que barulho é esse? É melhor eu desligar a TV. Boa noite. Sky, você está bem, filho? Levante-se. Quem é esse cara? Seu pai. Dê uma olhada. Nossa foto de família feliz. Não lembra? Ah! Oi, pai. Filho, deixa o papai te abraçar. Filho? O quê? Atenção! Ei, pai! Vamos lá! Temos que cuidar da sua saúde, Sky! Vamos! Aqui vem minha jogada especial! Quem fez isso? Papai queria jogar! Pega a bola, querido! Prazer em te ver, nerd! Você não esteve no seu armário por um tempo. Eu estou cansado disso. Ei, mãe! Preciso de ajuda. Oi, filho. Ele fez o quê? Não vá a lugar nenhum. Nós vamos lidar com ele. Nós temos braços longos, pernas longas. Ei, o que foi isso? Filho, apareça, docinho. Mãe, pai, obrigado. Vocês são os melhores. Somos um time dos sonhos. Um treino em família. Filho, venha. Aqui, pegue um halter. Fique com bíceps tonificados como o meu. Halter? Isso é necessário? Eu realmente não estou preparado para isso. Ok, eu vou tentar. Filho, você está bem? Tudo bem. Você precisa de um nível mais fácil. Aqui, uma corda de pular. Ah, olha! Que sinistro! Onde? Não consigo ver. Desculpe, pai. A corda de pular arrebentou. Tão estranho. Esqueça. Temos a mamãe pernas longas. Querida, posso pegar sua mão? Eu odeio pular. Por que meus pais são tão flexíveis? Gente, vocês vão fazer um teste extremamente difícil hoje. Se vocês falharem, podem dizer adeus à sua educação. Vão em frente. Molezinha! Ah, não! Eu não sei nada! Sky, me deixe em paz. Eu não tenho ideia.
Você preparou uma folha de cola pra mim? Melhor mãe de todas! Essas não são respostas. É uma lista de compras. O que devo comprar? A? C? D? Eles não vendem isso aqui. Isso não é meu. Aqui, filho. Sua folha de cola. Uau! Mamãe trocou os papéis de novo. O quê? Sky está colando. Você viu aqueles braços estranhos? O que foi isso? Gente, eu simplesmente tive sorte. Mãe, eu acertei no teste. Obrigado por me apoiar. Que lixeira! Hora de limpar! Pare! Aonde vocês pensam que vão? Sky, eu preciso da sua ajuda. Socorro! Comece a limpar, querido. Meus meninos são tão incríveis. Obrigada pela ajuda. A família toda está tomando café da manhã junto. Meninos, aqui estão seus biscoitos favoritos. Aproveitem. Querida, você é incrível. Isso mesmo. Como a mamãe fez isso? Você está aqui. Me desculpe. Eu assustei você. Eu vou pegar uma cadeira do outro quarto. Eu adoro ver você comer. Pai, mãe, estou sem suco. Não é grande coisa. Vou pegar mais a geladeira. Aqui está. Ah, não! Esse também está vazio. Deixa comigo. O suco estava aqui em algum lugar. Aqui está. Aí, filho. Fui fazer uma viagem rápida de compras. Obrigado, pai. Minha família é incrível. Érica, meu amor. Eu finalmente vou convidá-la para sair. Ah, não. Eu estou com medo. Isso é uma má ideia. Sem recuar, filho. Fale com ela. Ah, oi, Érica. Sky? E aí? Vamos, falem. Ah, homens. Eles sempre esquecem das flores. Dê isso pra Érica. Ok, mãe. Ah, minhas flores favoritas. Obrigada. E chocolates. Obrigado pela dica, pai. E chocolates. Sky. Você é tão carinhoso! Quer sair? Nós somos cupidos de braços longos! Filho, eu tenho um presente pra você! Pra mim? Obrigado, pai! O que tem dentro? É um conjunto de trem! Do jeito que eu sempre quis! Estou confusa! Cadê meu presente, querido? Um minuto. Carol, eu tenho uma surpresa pra você. Feche os olhos. Amigo, você me vende o anel? Claro. E aí? Quanto tempo mais? Isso é pra mim? Você é tão carinhoso, Theo. Aqui está seu presente. Olha aqui. Uma pequena caixa! Adorei! Muito obrigada, querido! Não é possível abrir! O que isso significa? Outra pegadinha? Espere um minuto! Essa é a dica! Vagões de trem são um código! Você é tão inteligente, querida! Esse anel é incrível! O diamante rosa é minha parte favorita! Ufa! Que sorte!
Mãe, pai, o que vocês estão planejando? Vamos dar uma festa, querido. Qual é a ocasião? Não há feriados esse mês. Vamos nos divertir. Vocês decoraram o lugar todo? Quem é? Os primeiros convidados? Eu vou abrir. Huggy Wuggy! Oi, meu amigo fofo! Ah! Oi, amigo! Que bolo adorável! Ei! Você já comeu uma fatia? Huggy ficou com fome de novo no elevador! Você e seus dentes são uma causa perdida! Quem é esse? Eu vou atender! Um cientista! Olhe para esses braços! É para mim? Bem-vindo! Belos braços! Olha quem eu trouxe! Nosso cientista! Todo mundo está aqui! Vamos curtir! Quem é? Vou abrir! Mamãe Pernas Longas? Ah, eu vejo que estão todos aqui. Tenho boas notícias para vocês. Mamãe está esperando. Sky, você vai ter um irmão. Bebê Pernas Longas. Sky, você está bem, querido? Com certeza.